Aquela deve ser a fazenda onde Toxité está sendo mantida. Preciso contar onde eu piso por aqui. Obrigada, criança. Precisamos fugir deste lugar. Será que virão mais bandidos? Por favor, vamos embora daqui. Ah!
Obrigada por ter me salvado, criança. Não me agradeça, voz de Apolo. Ou será que suas palavras eram de outra pessoa? Então você conheceu meu neto. Tem razão, eu menti para todos. Sinto muito. Os deuses já deveriam ter me matado a essa altura. Em vez disso, me fizeram viver com meu remorso. Ela falou com você? Foi ela, a oráculo, que causou a ruína da sua família? Sinto muito pelo que fiz. Eu aceito minha punição. Mas, por favor, não deixe meu neto me matar. Licaon é um bom homem, um curandeiro. Isso acabaria com ele. Não, ela é minha responsabilidade. Devo ser eu a matá-la. Já matei gente suficiente para saber que violência não leva a nada. É melhor seguir adiante e aproveitar ao máximo a vida que os deuses nos deram. Seguir adiante? Mas Praxiteia arruinou a sua família? Ela é inofensiva agora. Matá-la por vingança não vai mudar o que aconteceu. Além disso, você não tinha dito algo sobre esperança? Obrigada por sua misericórdia. Prometo que usarei o resto dos meus dias para o bem. Tem razão, Cassandra. Eu posso não conseguir perdoar minha avó. Não de imediato. Mas ela pode seguir com sua vida e eu com a minha. Acho que você tomou a decisão certa, Licão. Ah, como você consegue decidir quem vive ou morre? Como você consegue, Licão? Todas aquelas vidas dependendo de você, precisando de cura e bondade. Eu acho que preciso de você, Cassandra. Não para matar alguém ou encontrar algo. Apenas fique comigo. Não posso ficar para sempre. Mas por hora, me deixe cuidar de você. Vamos? Vamos! Ora, que bela visão para os meus olhos cansados. Jovem, com energia. Acho que vou pagar pelo seu corpo em vez da sua ajuda. Todas as coisas melhoram com a idade, não? Até você. A oráculo diz que, para minha vida ser longa e feliz, preciso ficar jovem,
de coração. Mas não posso perder o foco. Preciso mais da sua ajuda que do seu corpo magnífico. Me agrada ouvir isso. Coragos, meu marido, vem tendo dificuldade para acompanhar a minha fome por... prazer. Acho que qualquer um teria. Ah, eu tenho muitos homens, mas ele é especial. Quando estamos juntos é indescritível. Pois então não descreva. Quando éramos mais jovens, a gente corria para a floresta sob o luar. Tirávamos as roupas e nos enchíamos de prazer até de manhã. Nossos uivos de êxtase ecoavam pelos vales. Espero ter sua desenvoltura na sua idade. Estou mais desenvolta do que nunca. E o que isso tem a ver comigo? Soube que há um poderoso elixir que, se consumido, concede a alguém o vigor e a energia de Eros. Se puder colher os ingredientes para mim, posso prepará-lo para o meu marido. Certo, eu vou achar os ingredientes. Se você prometer guardar suas atividades noturnas para si. Eu tenho algumas dracmas e Coragos tem mais. Se puder me trazer um escroto de urso e uma língua de cervo, posso fazer o elixir. Ah, é só isso que precisa? Não se preocupe, vou te recompensar bem. Coragos também vai ficar agradecido. Já volto com os ingredientes. Isso aqui. De elixir, os ingredientes como este. Oh!
Lucius, você voltou! E não podia ser em melhor hora. Consegui o que você pediu. Quem é essa, Auxesia? Essa é a Mistis que vai reacender a nossa chama, meu amor. Ah, não! A gente já falou disso. Eu não posso mais satisfazer você. Vai me matar com seu tesão. Bobagem! Eu vou fazer um elixir para você que vai te dar a energia de alguém bem mais jovem. Deuses, me salvem! Eu não aguento mais. Seu marido está cansado. Eu vou satisfazer seu desejo. Nunca me deitei com uma mercenária. Muito bem. Vamos ver do que você é capaz. E ela? Se divertiu? Ela deve ficar bem por alguns dias, ao menos. Obrigado, Mistios. Aceite esse pagamento. Você mais do que merece. Cassandra, vem até aqui, venha. Malaca, se não é a portadora da águia em pessoa. Você cresceu desde Cefalônia. Ah, e você envelheceu, Fótios, o bafo de cão. Na última vez que te vi, achou que incendiei seu navio. Meu navio e minha barba. Hoje, ainda bem, eu estou meio aposentado. As pessoas pagam mais aos mercenários aqui do que em Cefalônia? Claro que pagam. Mais do que Marcos, isso sem dúvida. Qualquer um paga mais que o Marcos. Sorte a sua que eu pegava os contratos dele. Eu aprendi rápido. Ele é um velhaco podre. Só aceito coisas fáceis agora. Estou trabalhando como vigia neste exato momento. É moleza. Quase sempre. Eu ia gostar de uma folga. Ah, que folga nada. Hoje mais parece os velhos tempos. O trabalho é maior que o previsto. Aconteceu alguma coisa? Ah, dois sacerdotes saquearam esse tesouro. Levaram as safiras oferecidas por um rei Trácio. Os desgraçados. Seu patrão não vai gostar disso. Não, mas você vai gostar. Faça os ladrões de exemplo. Se achá-los e as safiras, vou pagar muito mais do que você costuma receber em Cefalônia. Certo, eu vou ajudar. Mas... Mas o quê? Você sabe que minha ajuda não é barata, Fótios. Você sempre foi confiável. Letal e com sede de dracmas. Mas confiável. Não deve demorar até achá-los. Deve ser a caverna que Fótios falou. Os sacerdotes vieram até aqui.
Eles estarão bem alertas aqui. Vejo eles. Manchas de sangue, mas as safiras ainda brilham.
Boas notícias. Achei as safiras. Devo perguntar de onde é o sangue? Os sacerdotes não deram bons ladrões. Ah, se eu fosse um pouco mais jovem, eu teria tentado diminuir essa recompensa. Bom que você está velho. Aqui está uma ninharia do tesouro. Ninguém vai sentir falta. Tomara que sim. Ou você vai mandar um mercenário atrás de mim. Adeus, Fortius. Se vira o velhaco do Marcos de novo, diga que você exige o salário mínimo.